Elaine, sou estudante de fisioterapia da Faculdade Estácio de Sá e hoje eu vou estar fazendo uma demonstração para vocês de ausculta pulmonar. Ausculta pulmonar. A ausculta pulmonar é o método semiológico mais importante no efizema pulmonar, pois permite analisar o funcionamento pulmonar, devendo ser realizado em ambiente silencioso e posição cômoda, quando possível. O paciente deve estar com o tórax despido e respirar pausada e profundamente, com a boca aberta, sem fazer ruído, de forma ideal. A ausculta é realizada com o diafragma do estetoscópio de maneira simétrica nas fases posterior, laterais e anterior do tórax. O fisioterapeuta deve se colocar atrás do paciente. O paciente deve estar com o tórax despido, no caso estamos fazendo apenas uma demonstração. Pede-se ao paciente para respirar pausada e profundamente, inspirando o ar pelo nariz e soltando pela boca entreaberta, sem emissão de ruídos neste processo. O fisioterapeuta vai utilizar o estetoscópio. Com o diafragma inicia-se a ausculta no dorso, na região ventral, se necessário, e não esquecer também de estar fazendo na região lateral, entre as linhas hemiaxiliares. Classificação dos sons pleuropulmonares. Os sons pleuropulmonares podem ser classificados em 3 formas, como sons normais, sons anormais e vocais. Os sons normais são som traqueal, som brônquico, murmúrio vesicular e som broncovesicular. Dentre os anormais, temos os descontínuos, estertores finos e grossos, temos os contínuos, roncos, sibilos e estridor, temos o atrito pleural e temos também os sons vocais, broncofonia, egofonia e pectoroloquia fônica e afônica. Na classificação dos sons normais, temos o som traqueal. O som traqueal é audível na região de projeção da traqueia, no pescoço e região external. Ele origina-se na passagem de ar da fenda glótica e na própria traqueia. Há componente inspiratório composto por ruído soproso, um pouco rude, e expiratório, ruído forte e prolongado, que ocorre após curto intervalo silencioso. Som brônquico, com som traqueal audível na zona de projeção dos brônquios de maior calibre, na face anterior do tórax, nas proximidades do externo. Assemelha-se ao som traqueal, diferenciando-se dele apenas por ter componente expiratório menos intenso. Agora vocês vão ouvir um exemplo de som traqueal. O ideal é que se utilize fones de ouvido. Agora vocês irão ouvir um exemplo de som brônquico. Som broncovesicular. Somam-se características do som brônquico com murmúrio vesicular. Desse modo, intensidade e duração da inspiração e expiração são de igual magnitude, ambas um pouco mais forte que murmúrio vesicular, mas sem alcançar a intensidade do som brônquico. Em condições normais, é auscultado na região external superior, interescapular vertebral superior e no nível da terceira e quartas vértebras dorsais. Em outras regiões, indica condensação pulmonar, atelectasia por compressão ou presença de caverna, ou seja, mesmas condições que se originam som brônquico. Para que surja esse som, é necessário que na área lesionada haja alvéolos mais ou menos normais capazes de originar o som vesicular. Agora um exemplo para vocês do som
broncovesicular. Murmúrio vesicular. Os ruídos respiratórios ouvidos na maior parte do tórax são causados pela turbulência do ar circulante ao chocar-se contra as saliências das bifurcações brônquicas, ao passar por cavidades de tamanhos diferentes, tais como os bronquíolos ou alvéolos ou vice-versa. A diminuição do murmúrio vesicular pode resultar de presença de ar, pneumotórax, líquido, derrame pleural e tecido sólido na cavidade pleural, espaçamento pleural, enfisema pulmonar, dor torácica que impeça ou diminua a movimentação torácica, obstrução das vias aéreas superiores, espasmo ou edema da glote, obstrução da traqueia, oclusão parcial ou total de brônquios ou bronquíolos. Pode haver alterações do murmúrio vesicular chamada prolongamento da fase expiratória, que em condições normais é mais curta e suave que na fase inspiratória. Esse prolongamento aparece na asma brônquia, em crise e na DPOC. Agora um exemplo do som murmúrio vesicular. Sons anormais. Nos sons anormais, nós temos os sons contínuos, classificado como roncos, sibilos e estridor. Temos os descontínuos, estertores finos e estertores grossos. Temos também o atrito pleural. Os roncos são constituídos por sons graves, portanto de baixa frequência, por sons agudos, portanto de alta frequência, são os sibilos. Ambos originam-se nas vibrações das paredes brônquicas e do conteúdo gasoso, quando há estreitamento desses ductos, seja por espasmo, edema da parede ou secreção aderida a ela, como ocorre na asma brônquica, bronquites, bronquiectasias e obstruções localizadas. Embora não apareçam na inspiração e expiração, predominam nessa, surgem e desaparecem em curto período. Agora um exemplo dos sons contínuos, os roncos. Os sibilos também se originam de vibrações das paredes bronquiolares e de seu conteúdo gasoso, aparecendo na inspiração e na expiração. Em geral, são múltiplos e disseminados por todo o tórax, quando provocados por enfermidades que comprometem a árvore brônquica, como acontece na asma e na bronquite. Quando bem localizados, indicam semi-obstrução por neoplasia. Agora vocês vão estar ouvindo um exemplo de som pulmonar dos sibilos. Estridor. O estridor é um som produzido pela semiobstrução da laringe ou traqueia, o que pode ser provocado por difteria, laringites agudas, CA de laringe, estenose de traqueia. Quando a respiração é calma e pouco profunda, sua intensidade é pequena. Entretanto, na hiperpneia, o aumento do fluxo de ar intensifica esse som. Agora um exemplo também do som estritor. Não podemos deixar de falar de um ruído raro que é o grasnido.
O grasnido ele ocorre pela abertura súbita das vias aéreas de menor calibre. Elas são de doenças intersticiais pulmonares e bronquiolites. Elas ocorrem nas regiões periféricas pulmonares. Agora vocês vão estar ouvindo um exemplo desse ruído de grasnido. Estertores finos. Os estertores finos ou crepitantes ocorrem no final de cada inspiração e têm frequência alta, isto é, são agudos, de curta duração, não se modificam também com a tosse. Podem ser comparados ao ruído produzido pelo atrito dos fios de cabelo, auscultados principalmente nas zonas pulmonares influenciadas pela força da gravidade, quando originados por congestão pulmonar. Agora, um exemplo dos estertores finos. Estertores grossos. Os estertores grossos, bolhosos ou subcrepitantes têm frequência menor e maior duração que os finos. Eles podem desaparecer com tosse e são audíveis em todo o tórax. São audíveis no início da inspiração e durante toda a expiração. Surgem por causa da abertura e fechamento das vias respiratórias, contendo secreção viscosa e espessa, bem como pelo afrouxamento da estrutura de suporte das paredes brônquicas, comuns na bronquite crônica e bronquiectasias. Agora um exemplo do som de estertores grossos. Atrito pleural. Em condições normais, os folhetos parietal e visceral deslizem um sobre o outro durante movimentos respiratórios, sem produzir qualquer ruído. Na pleurite, estão recobertas de exsudato e produzem ruído irregular, descontínuo, mais intenso na inspiração, com frequência comparado ao ranger de couro atritado. Agora um exemplo do som do atrito pleural. Nós vamos falar agora sobre os sons vocais. Os sons são produzidos pela voz e ouvidos na parede torácica. São ressonância vocal. Normalmente são sons incompreensíveis, isto é, não distinguem sílabas que formam as palavras, uma vez que o parênquima pulmonar normal absorve muitos componentes sonoros. Por outro lado, quando está consolidado, pneumonia, infarto pulmonar, a transmissão é facilitada. A ressonância vocal é mais intensa nas regiões onde se ausculta respiração broncovesicular. Costuma ser mais forte em homens do que em mulheres e crianças. O aumento da ressonância é chamada broncofonia e ocorre quando há condensação pulmonar, neoplasia ou pericavitária. Na atelectasia, espessamento pleural e nos derrames, ocorre diminuição da ressonância vocal. Os resultados coincidem com a manobra do FTV, porque as vibrações são facilmente percebidas no tórax pelo tato e orelha na ausculta. A ausculta da voz é pouco usada. Quando se ocorre com nitidez, a voz falada chama-se perictoliquia fônica. Com a voz cochichada, pectorilóquia afônica. Bracofonia é quando se ausculta a voz sem nitidez.
Agora um exemplo para vocês entenderem melhor. 33, 33, 33. E por último temos a egofonia. A egofonia é forma especial de broncofonia. Broncofonia de qualidade nasalada e metálica, comparada ao balido de cabra. Aparece na parte superior dos derrames pleurais e nas condensações pulmonares. Na escuta da voz, a ressonância vocal pode estar aumentada, diminuída ou normal.